Juliano Casarré mudou toda a sua vida por amor. Foi um amor súbito e profundo. O ator é casado com Letícia Bastos há 11 anos. Os dois se conheceram no final da adolescência, mas só ficaram juntos anos depois, apesar de Casarré ter se encantado por ela à primeira vista. Quando vi a Letícia pela primeira vez, ela tinha 17 anos e era colega de cursinho do meu irmão. Senti algo diferente, parecia que eu já a conhecia. Eles, no entanto, não tiveram qualquer envolvimento na época e só foram se reencontrar anos mais tarde na internet. Depois de várias conversas online, os dois resolveram se ver pessoalmente. Juliano e Letícia marcaram um encontro na praia e todo aquele sentimento dele retornou com ainda mais força. Nos beijamos e eu soube que estava beijando a mãe dos meus filhos. Casarré, que morava em São Paulo e trabalhava em uma financeira, pediu demissão e se mudou para o Rio de Janeiro, onde a amada morava. Foi rápido, larguei tudo e fui atrás dela. Foi a grande loucura de amor que fiz pela minha mulher. Juliano e Letícia se casaram no civil em 2011, mesmo ano em que ele fez sua estreia na Globo em Insensato Coração. No ano seguinte, o ator estourou como o Adalto de Avenida Brasil e a carreira deslanchou com sucessos seguidos na TV e nos cinemas. Nem o sucesso ou os boatos envolvendo o nome do ator foram capazes de diminuir o amor ou a cumplicidade do casal. Pelo contrário, a relação apenas se fortaleceu ao longo dos anos. Tanto que em 2020, Juliano e Letícia decidiram se casar também no religioso. Nos últimos anos, a oração e religião foram importantes para mim. O caminho de voltar para a Igreja Católica aconteceu de forma natural. Começou comigo, depois minha mulher quis ir e as crianças também. Sentimos vontade de nos casar na igreja, celebrar a comunhão e o batismo dos filhos. O casal tem 5 filhos, Vicente, de 11 anos, Inácio, de 9, Gaspar, de 3, Maria Madalena, de 1 ano e a pequena Maria Guilhermina, nascida em junho de 2022. A caçulinha do ator nasceu com uma doença cardíaca rara e precisou ser operada logo após o nascimento. Depois de 24 dias, a bebê recebeu alta da UTI. Ver a força da nossa pequena nos deu ânimo em todos os momentos. Com a família completa, Juliano se derrete pela esposa. Não consigo encontrar palavras para descrever a honra de ter sido escolhido por você, nem a gratidão que sinto por você ter gerado os nossos filhos. Hoje, eu sou um cara muito feliz e grato pela estrutura com a família que criamos e que está crescendo. Só tenho que agradecer por tudo. Família linda, né? O que você achou da história de amor de Juliano Casarré? Zapeando. Zapeando.